E hoje nós vamos fazer uma farm de beacon. Sim, uma farm de beacon, porque eu realmente quero fazer algumas coisas bem legais e divertidas aqui. Inclusive, o que que esse aldeão está fazendo aqui? Que é isso, cara? O que aconteceu aqui? Como que. Como que ele saiu? Como que ele saiu aqui, cara? Gente, olha a quantidade de aldeão que tem aqui. Nossa senhora, eu não sabia que a gente tinha tanta aldeão aqui, não. Olha só a quantidade de aldeão que a gente tem aqui, cara. Nossa senhora. Olha, e você tá perdido aqui, né, meu querido? Você tá perdido aqui, né, cara? Bom, a gente sabe que só existe um fim para você. A morte! Nesse episódio a gente tem muita, mas muita coisa para fazer mesmo. Como se isso fosse alguma novidade, né? E todo episódio fosse assim de boa, só esse que a gente tem coisa pra fazer. Inclusive, eu tinha esquecido que eu tinha aberto esse buraco aqui, porque eu gostaria de começar a correr atrás da nossa fábrica de beacons. Na verdade, a gente vai correr atrás e já vai fazer ela nesse episódio, porque a gente vai fazer uma coisa muito, mas muito divertida mesmo nesse episódio aqui. Inclusive, olha só aquelas árvores ali. Isso é mais uma adição na minha textura. E quem pergunta, Dio, como que você coloca essas molduras transparentes? E eu esqueci que eu tava sem armadura completamente. É, bom, tem uma textura que vai aparecer que agora, tá aqui o vídeo, é só ir lá fazer download. Ela serve para smartphone e também para Windows 10. É uma textura muito legal que deixa o seu Minecraft um pouco mais bonito, sem mudar muita coisa, e o mais importante, sem causar nenhum lag. Momento comercial da textura. Vai lá, Baixa. eu sei que você vai gostar. E a fábrica de Beacons, ela é muito importante porque ela vai dar todos os efeitos pra gente e vai ser muito mais fácil a gente construir construções gigantes, da gente quebrar aqui, ó. Esses corredores demoram muito, mas muito tempo mesmo da gente vir aqui quebrar tudo e tal pra fazer essas passagens. E como a gente vai fazer uma base na montanha, o objetivo dessa temporada é fazer uma base na montanha. Eu falei, temporada? Será por quê? E você, que mob é esse? Deixa aqui nos comentários. Veja até o final do vídeo para saber a resposta. A gente tem que procurar formas mais fáceis de poder quebrar os blocos e poder expandir nossa base, porque tem muitos projetos pela frente. Tem aquela farm de ovelhas ali que a gente nem acabou ainda. Cara, Até a farm de creeper que eu tô louco pra fazer e que deve vir nos próximos episódios. Para de dar spoiler, menina! Daqui a pouco todo mundo tá pedindo as farms aqui embaixo. Não pede, não, por favor. Tem várias decorações legais aqui que eu quero fazer também e que eu tô doido para fazer, mas eu preciso de beacon pra gente poder quebrar blocos mais rápido. Para os projetos não serem tão longos assim. E pra fazer esse episódio, a gente vai precisar de alguns itens. <laughs> e você deve estar perguntando assim: deu. O que, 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 que é isso aqui que aconteceu nesse último episódio? Isso aqui é tudo loot, ó. Daquela farm de esmeralda que a gente tem. Eu trouxe tudo para cá porque alguma parte eu vou jogar fora, a outra eu vou reutilizar para fazer ferro. Não que eu precise, talvez não faça tanto sentido assim. Mas os totens da eternidade eu vou manter, pelo menos. Deixa aí nos comentários o que, que vocês acham. Se a gente joga todos os itens fora ou se a gente pega o ferro e joga aqui na nossa fornalha automática, lembrando que vai usar muito carvão, né? E a nossa fa a nossa farm de ferro ali já dá muito ferro. Então eu não sei se realmente vale a pena. E para fazer nossa fábrica de bicos, a gente precisa de fazer um matador de wither. E para fazer ele eu já tô aqui com todos os itens, ele é bem simples de fazer, inclusive tá faltando alguns itens aqui, ó. Não dá não, que daqui a pouco você vai ter que voltar à base e pegar o mapa que você esqueceu. Está você achando o quê? Viu? Tá falando a verdade, mas não é a verdade, é a mentira. E aí deu. E aí e agora? E agora? Que eu peguei no episódio passado. Aqui, ó. A rocha matriz eu vou usar cerca de 12 rochas matrizes. E eu vou levar também o Mr. Creeper para nos ajudar nessa aventura, porque ele foi muito útil no episódio passado, onde a gente pegou várias e várias e várias cabeças. A gente conseguiu aqui 27 crânios com a nossa farm de cabeça de mobs, que ficou sensacional. Se você não viu ainda, vai aparecer aqui agora. Vê lá para você entender tudo que tá acontecendo aqui nessa série. E esse matador de Wither é bom que ele fique um pouco mais afastado da nossa casa, para a gente não correr o risco de. Bom, o Wither é escapar, explodir e acabar com o nosso mundo, mas também ele não pode ficar em cima de água, porque ele utiliza muita água, tá? E eu pensei em fazer ele do lado de cá, ó, nesse lado aqui que a gente não vem muito. Eu confesso que eu tô um pouco traumatizado com esse negócio de água desde o vídeo passado, que eu tive que regravar três vezes. É, foi bem traumatizante. E eu acho que se ele é, fugir, não vai trazer tanto. Assim, não vai. Vai, vai, né? Vai impactar muito. Mas pelo menos vai ser mais longe da nossa casa que é para lá. Já que é um bom começo porque aqui não tem nada perto. E para fazer o matador eu vou fazer ele bem em cima. O matador é muito simples. Eu vou ensinar para vocês aqui. Ó, eu vou mostrar para vocês nesse mesmo episódio como construir ele caso vocês quiserem. Porque eu acho que ele é tão simples, mas tão simples que não faz nem sentido eu fazer um outro vídeo tutorial à parte como eu normalmente eu faço. E para começar eu acredito que ele tem que ser muito alto bom para não correr nenhum risco e porque eu acho que quanto mais alto melhor tá então eu vou deixar ele aqui alto e agora a gente pode começar a construir vou fazer aqui um, um pequeno lugarzinho para gente trabalhar para ficar mais fácil e colocar isso aqui maravilha eu vou pegar todos esses pedregulhos aqui ó Fiz aqui uma pequena estrutura para poder começar e é o seguinte, eu tenho que tomar bastante cuidado com a rocha matriz, porque se eu colocar no chão eu não vou conseguir quebrá-la mais, porque ela é indestrutível e teoricamente inquebrável, né? A gente que realizou um bug aí para pegar ela. Então eu vou colocar essa rocha matriz aqui no meio. Nossa, cara, que responsabilidade. E agora eu vou colocar aqui, ó, um bloco em cada lado. E aqui em cima eu vou fazer nossa, eu tô com medo de, de errar, cara. Eu vou fazer aqui, ó. Um bloco aqui, outra aqui, outra aqui, outra aqui e outra aqui. Beleza? Agora, aqui no meio, a gente vai colocar um bloco. Aqui a gente vai colocar, ó, Uma rocha matriz. Outra rocha matriz aqui, cara. Eu tô realmente com medo de errar. Outra aqui. Outra aqui. Outra aqui e uma aqui. Maravilha! E agora, se vocês olharem exatamente esse formato aqui, ó. É o mesmo formato daquele End Gateway. Ou seja, aquele portal menorzinho, quando você vai pegar Elytra. Então, é o mesmo formato dele. E é através desse bug aqui que a gente vai construir a nossa farm de beacon. Bom, beleza. Agora que a gente já construiu aqui aonde é ele vai ficar e já nos livrou da responsabilidade de colocar as rochas madrizes no lugar certo, a gente vai contar: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E no oitavo bloco a gente vai subir dois. Aqui, no caso, eu não vou subir dois aqui, porque aqui vai ser a nossa saída. E eu vou deixar isso aqui bem claro, assim, ó. Certo? E agora eu vou puxar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. No oito eu vou subir para todos os lados. E eu vou fazer uma plataforma aqui, que é onde a gente vai encher de água para evitar... De, é, de quebrar os blocos o máximo possível. Maravilha! Já subi aqui 10 blocos a parte daquele ali de baixo, ó. Já fiz, já puxei aqui para todos os lados. Isso é importante, por quê, galera? Porque é o seguinte: o Wither ele vai ficar bugado bem aqui no meio e ele vai ficar mandando aquelas bolas de fogo dele. Como vai ter água caindo aqui em cima, aqui, ó, a água vai amortecer essas bolas e vai quebrar muito menos. A nossa estrutura. Então, depois que a gente acabar de matar cada Wither, é só vir, olhar em volta o que foi destruído e reconstruir. Então, assim, é muito, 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 muito fácil isso aqui. E é muito bom, cara. O mais difícil mesmo vai ser conseguir essas cabeças. Mas como a gente tem a nossa farm, é, agora ficou fácil, né? Já subi aqui todos os lados. E olha só como tá ficando essa gaiola aqui. Depois eu queria fazer uma decoração aqui, cara. Que vai ficar muito, mas muito massa mesmo. Deixa aí nos comentários o que, que vocês acham que a gente pode fazer de decoração para essa farm de wither, né? Isso aqui, cara, é muito bom. Na verdade é a farm de beacon, né? <laughs> bom, agora a gente vai puxar um bloco para trás. A gente subiu 10 blocos ao todo, a gente vai puxar um bloco para trás assim, ó. E vamos preencher ao redor de toda a nossa plataforma. Aqui, ó, na beirada a gente pode colocar um bloquinho ali, porque ele não vai servir para nada. E ó, vou continuar Aqui fechar até eu dar a volta nessa, nessa muralha gigante que a gente construiu aqui. Cara, eu sempre esqueço que aqui no Bedrock a gente tem essa vantagem aqui. Eu não preciso de ficar fazendo igual no Java. Como é bom, cara. Como é bom jogar no Bedrock. Agora que a gente já acabou 100%, a gente vai fazer o seguinte: eu vou pular aqui, ó, bem no meio aqui, ó. Isso. E vou preencher essa área aqui, assim. Espera aí. Assim, ah, para não correr risco de o Wither, na hora que ele for spawnado, ele não sair correndo, tá? E para a gente acabar, eu vou pegar ali ó, nossos baldes de água que eu trouxe aqui, 100%, já tô com a Areia das Almas aqui também, e só vou colocar ali em cima água. Nossa muralha de água já tá pronta para proteger todas as nossas terras aqui em volta, o máximo possível. Eu tenho certeza que ele vai conseguir destruir a muralha e vai conseguir destruir as nossas terras. Mas eu também não tenho tanto apego a essa terra aqui, não. E olha só isso aqui, galera. É uma grande cachoeira de água que vai nos proteger e que vai também facilitar no processo de matança do nosso item. Que vai ficar aqui dentro. Só uma coisa ali, você falou de cachoeira de água. Tem cachoeira de alguma outra coisa, Deu? Ai, ai, tá ficando doidinho da cabeça. Beleza, eu tô aqui com o mapa do localizador vazio, vou apertar ele e maravilha. Ó, a setinha tá ali pro norte, ou seja, tá pra frente, ó, do mapa. Se eu, eu vim para cá, ela vai tá pra direita. Se eu vim para cá, ela vai estar tá pra frente. Então, desse lado de cá, ó, desse lado de cá, a gente vai construir isso aqui ó, nós vamos puxar um bloco para fora aqui. Pera aí, isso vamos puxar um, dois, três, maravilha. todos todo são quatro blocos. E aqui ó, a gente vai fazer exatamente aonde o nosso Wither vai spawnar, ok? Na verdade, vê até o final mesmo, porque essa parte aí tá errada. Eu vou corrigir ela daqui a pouco. Tá, calma, respira. Então aqui em cima a gente vai colocar. Vou até pegar ali. Cadê você? Aqui. Areia das almas aqui em cima. Peraí que eu tenho que arrumar um jeito de ir ali. Maravilha. E vamos colocar aqui ó as quatro areias, ok? Quando eu colocar a cabeça dele aqui, ele vai ir aqui para dentro do nosso portal e vai ficar tomando dano. Será que isso aqui vai funcionar? Eu não sei, eu só sei que eu vou fazer um backup antes porque eu já passei cada aperto aqui nesse... <laughs> nessas aventuras aqui, cara. Meu Deus, pera aí que eu vou até colocar aqui com uma, uma cor diferente, ó, esse lado de cá, para eu lembrar que sempre que eu for fazer, provavelmente ele vai quebrar esses blocos aqui. Sempre que eu for fazer é para cá e não para qualquer um outro lado, então eu não vou precisar mais de ficar andando com esse mapa aqui. Ah, acabei de ver que eu tava cometendo um erro aqui, cara. É aqui, ó, no quarto e não atrás. Nossa senhora. Pera aí. Espera aí. Nossa, a gente já ia cometer o primeiro erro aqui. Acabei de fazer backup, eu falei assim, eu vou ali no meu mundo, é, no criativo onde eu fiz isso para ver se tá tudo realmente certo. Aí quando eu chego lá, eu falo, é, tem uma coisa errada. Algo de errado não, não está certo. E exatamente, eu tava fazendo no lugar errado, cara. Isso aqui é só confusão. Bom, lá no meu mundo também, eu só fiz aqui, ó. Eu vou quebrar essas quatro aqui. Pera aí. Vou pegar esse aqui, eu vou quebrar esses aqui. Vou deixar só os que estão exatamente em cima da rocha matriz, assim, ó. Ok? Porque eu vou fazer igualzinho para não ter chance de acontecer nada de errado, cara. Porque eu tô ansioso com esse trem aqui, cara. Se esse Wither começar a sair voando aqui destruir a nossa farm de madeira, vai ser pai. Ainda bem que eu tenho esse backup para proteger a gente. Agora sim, tá tudo pronto para a gente poder fazer o primeiro experimento. Já até salvei o mundo de novo aqui para não correr nenhum risco. Vou colocar todos os itens aqui dentro. Cara, já estou um pouco ansioso para fazer esse trem aqui. Eu sempre fico ansioso com esses negócios, cara, porque. Sei lá. É, existe a chance de funcionar, mas também existe a chance de não dar certo. E vou te, vou te falar que a ansiedade ela bate nessas horas. Bom, vamos subir aqui. Já vou até deixar os outros dois blocos na mão. Para quando a gente sair correndo aqui, ó, a gente fechar e não correr nenhum risco. E é o seguinte: nós vamos ter que confiar. Nós vamos ter que confiar. Eu não posso ficar aqui em cima, senão ele vai ficar mirando em mim. Então eu vou sair correndo e vou ficar ali, ó, naquela plataforma esperando ele acabar de morrer, cara. Então, estou com os crânios aqui, já vou pular rapidinho e eu tenho que colocar e sair correndo para lá. Vamos ver se a gente vai conseguir. Um, dois, três. E vamos ver, vamos ver. Ó, oh, ele spawnou ali, certinho. Maravilha! Nossa senhora, peraí. Maravilha, já estamos aqui. E bom que ficou a noite... Não, não ficou a noite, não. Nossa, pera aí. <laughs> ele me jogou, cara, pra cima aqui. A gente não pode sair longe, porque senão vai descarregar e ele pode fugir. E parece que deu certo, Olha lá. Ele tá preso, tá morrendo, tá explodindo tudo ali. Mas a gente tem que manter a calma nessa hora. Eu vou ficar aqui embaixo, aqui, ó. Porque aí não tem chance dele me jogar lá embaixo, cara. E agora é só esperar o Wither morrer... E a gente pegar a nossa primeira estrela. Ao todo, a gente vai conseguir nove beacons, cara. E isso é muito bom. Nossa senhora, já explodiu o lado de lá. A água caindo. É isso que eu tinha falado para vocês, ó. Que podia rolar. Mas não tem problema nenhum. Que é só pedregulho. Depois a gente vai lá. E conclui. Ó, oh, ele já tá quase morrendo. Ó oh, o barulhinho dele morrendo. Aqui, já quebrou desse lado também, cara. Será que a gente faz uma outra plataforma depois? Não sei, acho que não vale tanta pena, né? É só a gente consertar mesmo. Uh, saiu voando ali, olha lá. Vai pegar lá na... Nossa, pegou lá na água. Ih, acabou. Pera aí. Vamos deixar ele explodir aqui. Nossa, cometi o mesmo erro. E maravilha. Vamos entrar aqui. Será que vai ter spawnado? Não, não spawnou ninguém. E conseguimos nossa primeira estrela do Nether. Vamos fazer pequenos reparos para poder rodar o segundo item. Cara, isso aqui é muito bom. Reparos feitos. E agora está na hora da gente fazer a próxima. Então, um, dois, três. Isso na quarta aqui, ó. A gente já coloca. Vamos. Colocar aqui também a Areia das Almas e já summonar o próximo Wither. E assim a gente vai fazer até a gente conseguir todos os beacons que a gente pretende. Vamos lá, peraí, vou até deixar aqui na mão já, ó. Esse carinha aqui. A gente tem que quebrar esses blocos aqui para ficar mais rápido. E maravilha, spawnou. Vamos correr. Ai meu Deus, ai meu Deus. Pronto, e eu vou descer para não tomar nenhum dano dele. <laughs> já deu errado. Maravilha, começou. E assim a gente vai fazer isso por mais. Bom, sete vezes. Sete itens mortos depois. cai cara, como é bom falar isso. Agora sim, vamos para o nosso último. Já tô aqui com oito estrelas do Nether. E, cara, isso aqui tá sendo uma mão na roda. Que se a gente tivesse que matar eles ao mesmo tempo ou separados, já ia ser uma loucura. Vamos colocar o último aqui. E pronto, agora é só esperar ele morrer. Meu Deus! Nossa, nossa, ele vai explodir sem eu ter colocado. Nossa, vai dar muita merda. espera aí. Nossa! Cara, tem que fechar aquilo ali o mais rápido possível. Pronto, ufa. E o trabalho foi feito novamente. Seu Creeper em ação. <laughs> com o senhor Creeper, ou com o senhor Creeper. Como assim? Essa fraçura não fez muito sentido não. É com o Sr. Creeper ou sem o Sr. Creeper, né? Uma coisa é fato, a gente finalmente acabou de pegar todas as estrelas do Nether e agora só vou dar uma arrumadinha aqui pra gente poder voltar lá pra nossa base e construir o sistema que vai fazer os beacons mudarem de cor. Isso vai ficar bem legal. Como é bom chegar em casa? Lar doce lá. Agora tá na hora da gente correr atrás de algumas obsidians, porque a gente precisa de transformar todos esses, bom, eu já até coloquei aqui no meu baú do Andy todas essas estrelas do Nether em beacons. E para isso, a gente vai pegar esses baldes aqui e vai lá no fim pegar, no fim não, no fim não, no Nether, pegar baldes de lava pra gente usar aqui na nossa farm de obsidia que construímos no episódio passado. Missão cumprida. Pegamos aqui um pouco mais de um pack de lava, e agora sim vamos transformar tudo em obsidian. Pronto, conseguimos aqui 45 obsidianas. Vou pegar só os meus baldes de volta e deixar esses aqui caso a gente precise novamente. E pronto, temos novos sinalizadores, novos beacons 100% prontos para serem utilizados. Agora sim! para esse projeto a gente vai usar apenas 6, mas eu vou pegar 5 porque eu vou pegar o beacon que tá ali fora. Inclusive, eu vou transformar esse resto aqui em bloco de esmeralda porque eu tenho a sensação que talvez a gente precise. Maravilha. Então vamos ali fora pegar aquele beacon ali a gente poder construir esse sistema que vai mudar as cores dos beacons eu tava pensando fazer esse beacon aqui pro lado de cada base, porque é aqui que a gente vai quebrar mais coisa, aqui onde a gente vai ter mais trabalho. E eu até quebrei aqui ó, um lugarzinho aqui dentro já pra gente fazer esse sisteminha de redstone, cara. Como assim, Deus? Você vai fazer um beacon que ele fica mudando de cor? Exatamente. E para isso a gente vai usar esses itens que estão aqui nessa box. a gente vai usar aqui ó, redstone, pistão e eu esqueci mais o um item. E o último item que faltava é o sensor de luz solar. E agora a gente vai fazer o seguinte, olha só. Esse corredor aqui, ele tem cinco de largura, né? Então, aqui ó, um, dois, três, quatro, cinco. Maravilha. Esse aqui ainda não foi quebrado, eu vou quebrar depois. Então, a partir desse cara aqui, a gente tem que contar um, dois, três... E aqui, ó, a gente já pode quebrar. Ao todo, a gente vai precisar aí de cerca de 11 blocos. Acabamos de abrir todo o buraco aqui 11 por 11 por 7. A parte desse bloco aqui, ó, tem 7 pra baixo. Ok? E agora a gente vai pegar aqui, ó. Nossos blocos de esmeralda. E vamos fazer um grande aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Um grande beacon de 11 por 11. A única diferença vai ser o seguinte: é claro que um beacon de 11 por 11 em cima dele vai ser um pouco diferente. E aí, quando chegar a hora, eu vou mostrar pra vocês. Vamos lá. E na última parte do beacon, acabou nossas esmeraldas, cara. Nós vamos ter que ir lá na nossa farm de esmeraldas pra poder pegar. Mais alguns blocos. Pelas minhas contas aqui, tá faltando 21 blocos. 21 vezes 9 dá mais ou menos 189 esmeraldas. O que dá, acho que umas 4 ou 5 raids. Tá bom, né? Bom que a gente recupera os nossos itens. Eu não lembro se tinha mais aqui, mas <laughs> eu sei que é mais que o suficiente. Vamos pegar isso e vamos ir embora daqui. Ha, conseguimos um pack e 25. e Cara, tá de ótimo tamanho. Só que talvez eu preciso de... Algumas esmeraldas. Pronto. Agora sim. Vamos voltar para nossa construção. Ainda bem que a gente conseguiu mais esmeralda do que eu falei, porque... Olha só, a gente ainda teve que fazer mais uma camada aqui em cima e nesse caso o beacon ele vai ser um pouco maior mesmo, é, porque por causa do sistema de redstone. Então tem que deixar essa parte aqui do meio completamente livre. E agora o que a gente vai fazer é anotar essas coordenadas aqui e quebrar esses blocos até lá em cima para a gente conseguir ligar esses bicos. E olha a sorte que a gente teve. Sorte nada, né? Azar. É, é logo no ponto mais alto da montanha. Fazer o que, né? Parece que a nossa sorte ela não tá muito muito boa hoje, não. Pronto, conseguimos aqui quebrar tudo olha lá, ó. Beacons lá, beacons aqui. Então a gente vai colocar esse vidro aqui em cima, que é para não alterar na cor. E vamos colocar o carpete branco. Porque aí não cai neve, não forma bloco e também fica. Bom, fica mais ou menos disfarçado aqui no meio, vai. Tipo, se você estiver olhando aqui, ó. Só parece que tem mais. Só parece que caiu neve aqui e aqui não caiu neve. Mais ou menos, né? Mas enfim, agora que a gente já criou essa parte, a gente pode voltar e acabar de fazer o nosso sistema. Mas antes eu quero ativar esses beacons porque vai ser muito legal. Eu não sei se vocês sabem, mas esse beacon que a gente vai fazer agora é o Super Beacon. E tem um motivo: porque o Super Beacon você consegue ativar todos os efeitos do beacon ao mesmo tempo. Olha só. Bom, vamos pegar aqui então esmeralda. Vou colocar nesse beacon daqui, colocar aqui. E por algum motivo ele não quer acender. E eu não sei o porquê. Será que é por causa da lã que a gente colocou lá em cima? Bom, acabamos de ver que tinha um pequeno problema no nosso beacon e que a gente vai ter que aumentar ele aqui, porque. Infelizmente. Cara, eu errei o tamanho da base do bico. Ele tem que ficar um para fora assim, para ele realmente ativar. Ó. E para variar, vamos precisar de mais esmeralda. Agora sim, tá na hora da gente ativar o super bico. Vou colocar aqui pressa 2 ativado. Maravilha. Vamos ver isso aqui. Ai, cara, que massa. Aqui, ó. A gente pode colocar velocidade, velocidade 2 ativado. Agora vamos colocar aqui, ó. Resistência Resistência 2, salto turbinado, salto turbinado 2, força, força 2, e por último, vamos conseguir, cara. Vou colocar aqui qualquer um, regeneração, e estamos com todos os efeitos: velocidade, pressa, força, salto turbinado, regeneração e resistência. Isso sim é um super pico. Tá, mas agora a gente precisa fazer o um sistema que vai deixar ele iluminado e vai dar. Cor e vida para nossa base. Antes, eu quero ver ele lá de fora, vamos lá? Gente, isso aqui é muito roubado, cara. Olha isso aqui. Nossa, que loucura. <laughs> Véi, isso aqui é muito bom. Olha só isso aqui, galera. A gente não consegue ver de muito longe, mas quando tiver coisa isso aqui vai estar tá sensacional, cara. Nossa Senhora, e isso vai ser muito, muito, muito legal quando a gente tiver vários desse ao redor da nossa base. A gente pode fazer um do lado de cá, um aqui no meio, que já é esse aí, outro lá no fundo. O que importa é que quando a gente tiver dentro da nossa base e aqui nas redondezas, ali na, na área industrial, a gente tá aqui, ó, com todos esses efeitos. Cara, isso aqui vai ser demais. Fizemos o nosso sistema e ele ficou maravilhoso, cara. Olha ali, atrás de mim, ali o bico já tá ali com cores. Olha só que cores legais aqui. Eu usei as cores do canal, que é azul e, claro, o laranja, que está presente aí praticamente em praticamente todos os vídeos tem laranjinha. E é o seguinte: eu fiz o sistema de redstone lá embaixo. Nossa Senhora, ainda tem que a, acostumar com esse salto duplo aqui, esse salto turbinado aqui, que é uma coisa que eu não estou acostumado. Eu fiz o sistema lá embaixo, eu vou mostrar para vocês. Mas basicamente, todo dia à noite, esse sistema aqui ele vai girar ou seja, as cores vão mudar. Você pode fazer isso com qualquer cor que você quiser. É, você pode fazer um arco-íris gigante e tal. Eu prefiro usar as cores do canal aqui porque eu acho mais divertido. E aqui, exatamente aqui, ó, é onde tem o nosso aparato de luz que verifica se está à noite ou não. Vamos lá embaixo que eu vou mostrar o sistema para vocês. Esse mob é o Jockey, um dos mais raros de spawnar no Minecraft. Você sabia que no Bedrock Edition os esqueletos também podem spawnar em cima de aranhas das cavernas? E esse sisteminha aqui, ele é muito fácil, não tem muito segredo. Logo, logo vocês vão ver aqui. Aí, deixa eu subir aqui agora que eu tenho o um salto duplo. Aqui, ó. maravilha. Então aqui a gente tem um painel solar, aquele que eu mostrei para vocês lá em cima. Esse painel solar, toda vez que tá dia, ele vai mandar uma carga aqui para esse repetidor. Aqui embaixo dessa pedra tem um pistão grudento que assim que isso aqui, ó, desativa, ó, e ativa novamente, vai diminuir a carga ali e ele vai rodar, tá vendo? Igual ele ele rodou agora. Aqui, ó, depois tem outro repetidor. E aqui depois dessa pedra que tá na frente aqui, ó, na, na verdade atrás desse pistão aqui, com é um pistão normal, tá? Você tem outro repetidor de nível 4. Por quê? Porque esse pistão ele precisa de desativar primeiro, aquele depois, aquele, depois, aquele depois, e quando for ativar, é a mesma ordem, tá? Então aqui a gente tem que colocar no, no TIC 4, aí depois aqui também com Tick 4 aqui com o tic 4 e aqui por último com o tic 4 Assim que ele manda ali ó a energia vai ficar exatamente assim. Então esse cara aqui empurrou o que estava aqui. Agora quando ativar, ou seja, quando sair da meia-noite ele vai mandar outra carga e vai empurrar esse pistão. E olha só o que vai acontecer ó. Empurrou, os vidros giraram e assim mudaram as cores. Ó, agora ficou ali ó dois é, laranja um azul e esses aqui também azul. Maravilha. Esse é um sisteminha muito, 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 muito fácil. É um sistema que eu vi lá no canal do Skip6. E vai, eu vou deixar aqui o link nos comentários caso você queira ver o tutorial. É em inglês, mas se você souber inglês, vale a pena. Então é isso. E infelizmente é só que temos tempo para hoje. Olha só a velocidade que eu tô correndo aqui ao redor da nossa base. Cara, isso aqui é mágico. E agora eu tenho todos os efeitos necessários pra gente poder, ó, pegar... Cara, e abrir todos esses túneis aqui e fazer uns túneis muito mais, muito massa mesmo. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, um grande abraço e fui!